Saímos de Resende, no estado do Rio de Janeiro. O nosso destino final é Brasília, mas nós vamos fazer por etapas, para a viagem ser mais divertida. E convidamos você para nos acompanhar nesses 1.269 quilômetros, quando passaremos pelos estados de São Paulo, Minas Gerais, Goiás, até chegar ao Distrito Federal. Nossa primeira parada vai ser aqui no Frango Assado, na rodovia Presidente Dutra. E as rodovias aqui em São Paulo são muito pedagiadas. E a segunda vez que nós estamos passando aqui nessa estrada, nós já passamos também em 2021. E existe uma alternativa passando só por Minas Gerais, que tem um pedágio bem mais barato. E de outra vez nós vamos experimentar por lá e mostrar para você. E logo adiante nós vamos sair da BR-116, que é a rodovia Presidente Dutra, para entrar na rodovia Dom Pedro I, que é SP-065. Aqui já estamos na rodovia Dom Pedro I, em direção a Campinas. Atibainha. E aí nossa próxima parada, né, coincidência, mas é outro frango assado, mas não tem problema porque a gente gosta também de frango assado. Quase chegando em Campinas, então 329 quilômetros de Resende até aqui, e aqui a gente passa a primeira etapa dessa viagem, bem rápido, bem tranquilo. Passou pelo limite de município de Leme e Araras. E a parada agora vai ser aqui na Rosim. Lugar bem simpático e bonitinho. Mostrar as minhas madeleines. E aqui a gente está passando em Porto Ferreira, que é o lugar onde tem aquelas louças, os cristais. Porto Ferreira, mas agora a estrada já não está muito boa. E aqui, gente, eu encontrei uma coxinha vegana de alho poró. Não, não é vegana, é de alho poró com catupiry, né? Mas tá bom, tá valendo. Doida pra comer uma coxinha.
aproveitando a oportunidade desse vídeo para mostrar também para os amigos portugueses Mina e José um pouco das estradas brasileiras e a extensão do país. Nós saímos da região sudeste e estamos nos dirigindo à região central do país. Aqui na frente a gente vê duas fumaças vermelhas. Na verdade não é fumaça de fogo não, isso é tipo um rodamoinho, um pequeno um rodamoinho, né? De poeira vermelha aqui dessa região. A gente está próximo à divisa de fronteira de São Paulo com Minas Gerais. Esse tá bem pequeno, ainda não tá nem dando para ver, já tá subindo aqui, mas a gente viu um lá atrás, uma coisa muito densa. Pensou que fosse um incêndio. Aí agora a gente está procurando. E aí nós paramos para abastecer, né? E você perguntou pro frentista o que que era aquilo, se era um incêndio, algum produto químico, tudo. Ele disse que era um debuinho, que é muito comum nessa época de seca aqui. Não chove há muitos meses. Então acontece com frequência. Olha, ali atrás tem um início, mas não está formado, definido. É, lá no fundo tem um. E aqui a gente já pode ver um exemplo disso. Um pequeno rodamuinho de terra. É porque está um período muito seco aqui. E volta e meia tem esses rodamuinhos aqui na região. E a gente está vendo vários. Não tão grande quanto o primeiro que a gente viu, que parecia um grande fogo, mas a gente nem pensou em filmar, achou que fosse uma queimada, alguma coisa assim. Lá ao lado também, ao fundo, tem um outro bem definido, mas está muito distante e com o zoom não fica muito bom. Já está finalizando, mas tem uns que são muito definidos. E aqui mais uma parada técnica para ir ao banheiro e mostrando para vocês que aqui é lanchonete, café, restaurante. Já quase na divisa com o estado de Minas. Atravessando aqui o Rio Grande e atravessando do estado de São Paulo pro estado de Minas Gerais. A partir de agora a gente está entrando na BR-050, administrado pela Ecominas. E aqui também é conhecido como Rodovia Chico Xavier. E a gente vê que em Minas também continua muita produção de cana-de-açúcar. Chegando aqui em Uberaba, em Minas Gerais. Aproximadamente 340 mil habitantes, Uberaba é um município brasileiro no interior do estado de Minas Gerais. A agropecuária é o forte na economia do município, que tem também uma grande vocação turística. Fizemos uma rápida passagem pela cidade e o pouco que vimos nos impressionou. Bem na frente a gente tem o mercado municipal de Uberaba. Datado de 1924, essa sede do mercado municipal foi tombada pelo patrimônio histórico e artístico do município de Uberaba. Legal. E aí a gente chegou aqui na Raça e Pesca para conhecer o amigo e seguidor também aqui do canal, Carlos Henrique,
daqui de Minas, Uberaba. As frutas do mercado também são lindas. Para quem quer vir fazer as compras e ainda fazer um lanche, tem as pastelaria, o bar e lanchonete Mercadão. Aqui no mercado encontramos produtos gastronômicos diferenciados, como os doces, queijos e laticínios regionais. E valeu muito a pena ter vindo aqui no Mercado Municipal de Uberaba. Surpreendeu a gente, um mercado muito bonito. E para hospedar, escolhemos o Ibis Uberaba. E ao lado do Ibis tem o Shopping Uberaba. E hoje nós vamos visitar e mostrar também um pouquinho para você. A alimentação aqui é bem legal, ela é separada da parte das lojas, por isso o cheiro das comidas fica guardadinho aqui dentro. E aqui a típica comida mineira. Aqui em Uberaba, é lógico que a gente vai comer uma comidinha da fazenda, uma mineira, né? E aqui, gente, tem esse carrossel que é lindo. Aqui tá bonitinho. Tudo muito especial, desde o queijo branco que recheia o pão e essa broinha de milho para tomar com café, não tem igual aqui. Aqui a gente já começa a ver o início da cidade de Uberlândia, por onde nós só vamos passar hoje. Se você quiser conhecer um pouquinho mais da cidade, pode ir um vídeo nosso aqui no canal. Atravessando o rio Paranaíba. E ali fica o rio Paranaíba. E agora já estamos aqui no estado de Goiás. Catalão para abastecer e aproveitar e ver um pouquinho da cidade.
A gente já vê ali que tem uma igreja com uma torre bonita. Estamos aqui nesse posto de combustível, bem do lado da igreja. E aqui tem também a Casa Santo Pane, que é aqui que a gente vai fazer aquela paradinha estratégica. Em viagem de carro, é importante a gente ir mapeando os lugares para parar, para ir à toilette, para tomar um café. Hora de comer, mas a gente não perde a oportunidade de mostrar uma comida local aqui de Goiás, a farofinha amarelinha, o quiabo, bananinha frita e aqui uma vitrine bem bonita de doces com macarrões, tortinhas. A gente tá aqui em Catalão, Goiás. Volta a estrada rumo a Brasília. Life unfolds in the strangest ways. And sometimes you just can't keep love alive. But I've tried and I've tried. But essa região a gente tá observando que a seca tá tão grande que até o milho plantado a gente percebe que ele não vai vingar. Porque ele já tá todo seco. Agora a gente tá passando aqui na região de Vila Aurora. Um abraço aí pro pessoal de Vila Aurora. E aqui o que é uma constante nessa estrada são esses silos, provavelmente de grãos. When I take the rest of me, 'cause all that's left are just these crying eyes. And I've tried, and I've tried, but I just can't drink you off my mind. Since you left me, things have been so heavy. Paramos aqui no rest area. Mostrando aqui pra você que o banheiro é bem arrumadinho assim. Melhor que muito banheiro de parada de posto de combustível que a gente para na estrada. The winds have changed and they might bring you back to see the remnants of the man that you once had. But if you look beyond the smile and the wind, just... E a próxima cidade aqui é Cristalina, ainda no estado de Goiás. Cristalina, com as obras de duplicação da rodovia. Se a gente for aqui para a direita, vai para Belo Horizonte. Aqui a gente segue para Brasília. Since you left me, things have been so heavy. Aqui a gente já observa uma vegetação mais do cerrado, que são as árvores menores. E fizemos uma parada aqui, é uma churrascaria. A gente está só passando por uma água, toalete. Aqui tem umas carpas. A gente pediu aqui uma empada, que é mais no estilo goiano. É uma empada goiana? Estaremos chegando na cidade. Isso
você esteve aqui com a gente. Nós agradecemos muito sua companhia, pois é muito importante. Se ainda não for inscrito no canal, inscreva-se e deixe também um like se gostou do vídeo. Fique com a gente, que ainda vem muito vídeo por aí. Obrigada pela companhia e tchau! And I wanna take you there.